every hood we go through. All the gangsters around know my whole crew. Nigga, what? Nigga, we hold it down like we're supposed to. Nigga, you can front if you want, we be popping them things. Yes. Every hood we go through. All the gangsters around. Junto, galera, canal Clandestino Channel. Diretamente da terra da rainha, nós, Southampton. 2 horas e 36 minutos da tarde. Temperatura 26 graus. Esse dia atrás eu encontrei um caminhão que tinha. Você falou pente na turbina, né? Faz aquele. Que é difícil de ver. Mas não tem, né? Ou vocês acreditam que o cara mandou uma ar-condicionado e essa bosta parou de novo? Eu fiquei uns dias sem trabalhar, ele falou, não, vou mandar arrumar quando você não estiver aí, né? Pelo menos você não precisa mexer as coisas do caminhão, beleza. Aí falou que tinha arrumado, né? O motor falou assim, não, não, tá arrumado. Aí hoje dá aquela esquentadinha, 25 graus, ali, cadê o ar frio? Não tem. Não tem. Mas aí tá de sacanagem, né? Só pode. Só pode. Aproveitando já o começo do vídeo aí, galera. Vou aconselhar um canal filé aí pra vocês. Quem gosta aí de Euro Truck Simulators aí, derivados, né? Joguinhos online. Canal do nosso amigo Luiz aí, brother. O cara é brother. O cara é tão brother que tá com nós desde o comecinho do canal, ó. Tava lá na Itália ainda. Não é um jogo, é um hobby. Link vai estar aí no primeiro comentário, né? Eu não coloco na descrição mais, porque na descrição ninguém lê. Vou deixar aí no primeiro comentário. Que lado que eu tenho que ir? Direita aqui? Não, é a outra. Um forte abraço pra ele aí. O canal dele deu uma crescida violenta aí nesses últimos dias. De alguns poucos inscritos, foi lá pra 3 mil e tanto. Então é sinal que o trabalho do cara tá violentamente top. Ele faz mapa aí pro ITS, aquelas modificações no caminhões e tudo mais, e dá um tutorial violento lá, né? Você que gosta do jogo aí. É um prato cheio. Não é um jogo, é um hobby. Não é uma profissão isso daqui, é um hobby. Yeah. Acho que aqui agora é pra lá. É uma entrega nova aí, ó. Não sei se é um site, não sei se é uma empresa. Não sei o que que é. Mas nós vamos lá. Eu cheguei lá pra carregar 9 horas da manhã. Saí era meio dia e meio. Fui o primeiro a carregar, fui o primeiro a chegar pra carregar. E me carregaram como segundo, né? Que faltavam uns pau lá, as madeiras pra dividir a carga, né? Não tinha. Aí chegou um caminhão de outra empresa, falar que tinha que carregar o cara antes, porque a carga dele era mais importante. Aí já comecei a ficar de cu torto com eles lá já. Pensei assim, esse negócio aí vai dar B.O., hein? Vai dar B.O. esse negócio aí, hein? Tipo, esse negócio passar na frente aí. O cara carregou, começou a amarrar a carga dele. Aí veio pro meu caminhão, amarrou, carregou o meu, amarrei. Daquele modelo, né? Pra, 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 pra. Rapidão. Saí, fui lá na balança, pesei, peguei o documento antes do cara lá, né? Do que carregou primeiro que eu. Fui lá pro portão do porto, lá pra sair, e tá lá dando ré. Eu, ai, meu brother. Ele, onde que é a balança? Eu falei assim, ixi, tá mais perdido que cego no tiroteio, hein?
O cara balança lá do outro lado de lá, cara. Você não pode sair sem pesar, não, hein? Senão o cara não te dá o bilhetinho pra sair no portão, hein? Ele, não, cara, a carga tá atrasada, tô fudido, tô aqui, tô ali. E quando eu pesei lá, o cara perguntou, né? Falei assim, ó, mas não tinha outro lá que carregou antes de você, não? Falei assim, tinha, tava lá amarrando ainda. E como é que é possível você chegou antes dele? Pois vai, tá lá. Nossa, a carga, eu pedi pra carregar ele antes de você, porque a carga dele é super importante, tá atrasada, cara. Tem um lugar lá que ele não... Ele tem que entrar antes de uma certa hora, né? E eu, é mesmo? Ele é, como é que faz? Você pergunta pra mim? Eu que tenho que saber como é que faz? Você que tá no escritório não sabe, eu que tenho que saber? É os fatos do dia, né? Do dia, fatos do dia. Junto com o clã. Essa entrega aqui eu vi no Google Maps da vida. É lá na beirada da água, né? Não sei se tem um porto aí pra baixo aí, não sei se tem uma... não sei o que que é. É uma carga de mesh. O pessoal tinha falado no canal aí como é que chama aquele negócio ali, e eu não lembro mais. Aquelas grilhas, né? E aquelas grilhas que usam pra quando começa a fazer a obra, né? Pra fazer a base ali, né? Aqui eles chamam de mesh. O pessoal tinha comentado aí no canal aí falando o nome desse negócio, não lembro mais. Delícia! Pra não perder o embalo, tia. A senhora desculpa nós aí. Dá licença aí. Tinha um carro virando, a senhora saiu e eu já vim no embalo, já entrei. Se precisar, a senhora dá uma freadinha bem de leve pra deixar nós passar. Eu penso eu que seja uma obra, né? Eu falei que é uma obra, mas eu nem sei, né? Só sei que o lugar é novo. Quando é novo, vídeo novo, novela pra macho. De vez em quando tem que ir abrindo e fechando aqui, porque senão as bolas vai suando. Aí complica, né? De bola suada não rola. Siena Construction. School Lane. Ah! Corre não! Campbell Point Marina. Será que vai ser um porto esse troço? Será que vai ser fácil? Será que vai ser difícil? Sexta-feira na novela pra macho. Um oferecimento Dave Bennett. A empresa Kunstvolveira com freio motor top. Você conhece aquela empresa que faz suas bolas? Isso mesmo, Dave Bennett. A empresa Kunstvolveira que não funciona o ar-condicionado. Dave Bennett. Engineway Business Park. Nós não tem que ir pro Business Park, não. A gente tem que ir pra onde aqui? School Lane. Hamble Point Marina.
0,71 milhas. Tá por aqui, hein? Humble Point. Uma placa ali que eu não gostei de ver ela não, hein? Qualquer coisa nós joga aqui dentro aqui, ó. School Lane. Essa placa aqui que eu não tô gostando dela. No turning facilities ahead. A altura 2,10 m. Acho 2,10 m não passa nem o chifre, né? Quer ver, não é voltar de ré? Vamos ter um número aqui, vamos ligar para esse número aqui antes. Porque senão dá BO, né? Uai, o tio falou que dá para ir aí, né? Aqui é o senhor ali, mas eu tô preocupado, tem que voltar esse aqui tudo de ré, não é bom não, viu? Eu, hein? Eu, hein? Bom, banheiro tem bastante aqui, né?
Tá vindo uns carros aí com as escadas em cima. É sinal que tem obra. Vai. Vai fechar meu retrovisor ali, caceta. So, mate, there's any building site there? Huh? There's any building site in there? Yeah, there's one there, right here. Alright, sure. Here's. O cara tá com as escadas em cima do furgão. Olha aí, rapaz, na frente do mar, ó. Tem um guarda aqui, vamos lá perguntar. Acho que vai ser aqui, né? Deliveries. Tô vendo uns mesh ali no chão ali, ó. O cara mandou parar lá na frente, lá. Deixar os cornos passar. O cara já buzinou. Tem uns mesh ali no chão. E a plaquinha tá indicando pra cá, né? Só que... E pra virar esse caminhão aqui pra ir embora? Vamos lá perguntar? Bom, carga entregue, descarregada. Agora vamos... procurar aqui o... a saída aqui, né? Ou melhor, o jeito de virar o caminhão, né? Não dá pra virar ali. De ré lá dentro do site lá não tem como. Aí colocou dois carros aí, ó. Não tem espaço, né? E aqui é um lugar onde eles descarregam os barcos e tudo mais. Pô, chegou um carro bem agora, hein?
Vamos ver se vai dar. Deu. Os caras fecharam ali. Aí, oi. Vamos ver pra cá agora, que eu não sei como é que é ali pra baixo, né? Passou? Talvez dava pra virar ali, não sei, né? Mas sei lá. Pegou só a pontinha ali, tá de bobs. Pronto. Entrega concluída com sucesso. Agora é só 4 horas e 5 minutos. Vou chegar lá 7 horas, né? Tem 3 horas aqui até lá. Sem considerar o tráfego, não, né? O trânsito, né? Lasqueira! Vai devagar aí, fiel! Tá doido? Caiu tudo aqui pra frente! Até minhas bolachas, caralho! Não, aí zoou! Porra! Caiu meus biscoitos tudo aí! Só uma empurradinha aqui pro canto aqui. O cara veio gaisado. Vai jogar aí. Direita ou esquerda? Direita ou esquerda? Direita ou esquerda? Esquerda. Nós já chega entrando, já vai bloqueando aqui o meio. Já joga lá do outro lado de lá pra não pegar o bico da calçada ali com a carreta. Já desvia aqui da vanzinha. Já joga pra lá e pra cá, vambora. Tempo é dinheiro, senão ela chega muito tarde em casa. 131 milhas aí, daqui até lá embaixo. Lá embaixo não, né? Ali do lado, né? Vamos falar assim. Então ela tem que subir lá perto de Londres, depois descer de novo, né? Porque aqui eu tô na costa também. Só que não tem estrada que vai daqui pra lá, né? Tem que ir lá em cima, depois descer. Esse aqui é o brabo. Obviamente 4 horas da tarde, horário de fluxo, né? Pico, todo mundo saindo do trampo. Aí, já começa aqui a fila. Aí, que beleza. Olha aí. Óbvio. A fila já começa e eu vou encerrando o vídeo. Curtiu? Já sabe. Like pra fortalecer a amizade. Se inscreva no canal.
Se inscreva no canal do nosso brother lá, Luiz. Cara é pica. Um oferecimento canal Clandestino Channel. O canal da cambada. Olha aí a fila que já tá. Ah, pra cair o cu da bunda, né? Beijo na bunda, até a próxima. Fuma.